Oi meninas, tudo bem? Hoje eu venho aqui pra trollar minha amiga Thaís Lima novamente. Vocês bateram muita meta de like, inscreveu no canal por outra trollagem que eu fiz aí com ela. Então, vamos lá. E antes de vocês começarem essa trollagem, já me segue nas minhas redes sociais, que tá aparecendo aqui. E da minha amiga, que é essa daqui. Vou ver quem curtiu. Júlia 378, né? 378. Então, vamos lá. Então, bora, vamos lá. A trollagem é que é um amigo nosso, né? Ó, pra vocês entenderem mais ou menos. Coisinha fofa. Aí eu falei, não, por que não trollar, né? Aí, ó, falei pra ele, ó. Aqui ficou muito recente, ó. Ó. Tudo trollado, gente, tô mentira. A menina falou que acreditou, né? Não é trollado. Ó. Aí, ele... Então, vamos ver o que ele vai falar. Eu vou mostrar fora pra... Bom, ele tá com essa foto linda, né? Fala, Sana, esse não é um gatinho? Então, ele escreveu. E você? Eu quero ver tudo assim. Um mantinho assim, né? Depois vocês veem, eu tô com uma foto muito linda lá desse Manuel atrás do WhatsApp, né? Vamos ver. Aí, pra ficar bem recente, eu vou apagar. Né, assim, ó. E tirar um print, né? E mandar pra... Ai, por caramba. Ai. Como vai ser chamando eu, né? Mandando ela. Tem que ser perfeita. Pronto, mandei. Eu vou amiga. E vou mudar muito tipo, chorando. Amiga, meu Deus. Ela não tá meio online. Então, para você ter gostado desse trollagem, comenta aqui e vem fazer parte da galera. Tchau, tchau. E a nossa meta tá aqui sim. Tô pensando. 8.000 likes. Se você bater essa meta de 8.000 likes, eu posso fazer outras trollagens com a Thaís. Então, bye bye.